Olá, o fim de semana será de tempo encoberto, com pancadas de chuva em áreas isoladas no sábado e no domingo. Faz muito calor e há risco de chuva forte. A Metsul Meteorologia alerta para chuvas fortes com temporais em locais isolados nos próximos 7 dias. As imagens de satélite mostram que há muitas nuvens sobre o estado. No Vale dos Sinos, o fim de semana será de tempo com trovoadas e chuva forte em pontos isolados. A mínima será de 24 e a máxima de 32 graus. No Vale do Paranhana, o fim de semana não é diferente e a instabilidade predomina no sábado e no domingo. As temperaturas ficam entre 23 e 31 graus. As pancadas de chuva também predominam no Vale do Caí. No sábado, tempo nublado com possibilidade de chuva à tarde. No domingo, chuva forte a qualquer hora do dia. Na região, a mínima será de 23 e a máxima de 32 graus. Na região das Hortênsias, tempo parcialmente nublado, com risco de chuva forte. Lá as temperaturas ficam entre 20 e 26 graus. No litoral, céu encoberto com chuva forte em áreas isoladas no sábado e no domingo. A temperatura oscila pouco, entre 24 e 27 graus. E em Gravataí, região, o tempo será praticamente igual às outras cidades. Faz calor e há risco de temporais, com chuva forte e trovoadas. A mínima será de 23 e a máxima pode atingir os 33 graus. Bem, agora você já está informado sobre a previsão do tempo para este fim de semana. Se organize e aproveite. Até mais!